Ele cai pelo meio. Solta a bola na ponta. Deu pé pro Bruno Nazário. Acabou se esquecendo dela. Grasson. Que a torcida do Botafogo toma uma senhora chuva aqui no estádio Nilton Santos. Luiz Henrique. Caneta. Reclamou de obstrução. Vamos pro jogo. Grasson toma na boa, na moral. Carrega o Rezende pro ataque. Abre a jogada. Caio César. Rola pelo meio. Que tapa do Giovani. Linda jogada para invadir. Benvenuto. Tá distante. Giovani bateu. Gol! Olha o Miguel. Tá na grande área. O toque de calcanhar é bom pro Gilberto. Bateu em cima da marcação. Tá vivo a Gilberto de novo. Em cima do zagueiro. Ele espirra na ponta pro Raine. Raine toca de cabeça pro Dieguinho. Raine, o capitão da equipe. Solta na linha de fundo, ganhou bem Grasson, levantou a cabeça, cruzou, olha o gol, passa por todo mundo. Olha que bonita jogada, escapou da marcação, Grasson deixou o Ourinho falando sozinho. Rasga Eduardo Grasson. Joga pro Eduardo, Eduardo põe essa bola na área, vem o toque! Gol! Eduardo, o cruzamento na área! Põe essa bola na área, vem o toque de cabeça! Gol! O Eduardo, por todos os ângulos pra você curtir!